Bom dia, turma do oitavo ano. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos e todas. Bora começar a nossa aula de geometria. Então, vamos todos acordar. Avisa aí para os colegas de vocês, nos grupos de vocês, que a nossa aula de geometria está começando agora. Então, ó, foco aqui na aula. O chat já está aberto com a tia Sheila para que vocês possam tirar as dúvidas, mas sempre aquele recadinho, sempre é bom, né? Usem o chat com moderação. O chat é para tirar dúvida de assuntos relacionados à aula. Qualquer outro assunto que não seja relacionado à aula, deixa para um bate-papo posterior. Deixa para a aula do intervalo, deixa para a aula do recreio. Na aula do recreio vocês conversam sobre esse assunto. Aqui no chat o chat é para tirar dúvida em relação a assuntos pertinentes à aula. Então, bora para cá, gente, ó. Bora acordar. Eu não quero. Ei, bora que vem, ó. Começou a aula, todos, ó, todos. E, gente, nós vamos agora corrigir, tá bom? Aliás, né, ó. Professor Wellington. Melhorou aí, melhorou? Deu uma melhorada no... Pronto, deu uma melhorada? É porque eu falo muito alto. Vocês estão me escutando? Pronto, bora pra cá, gente. Deu uma melhorada agora? Pronto, então... Professor Wellington, nós vamos corrigir a atividade de casa de ontem. Correção da página 200. Questões 5 e 6. E aí, se vocês se recordam, ficaram duas questões ontem que não deu tempo de corrigir. Após a correção da atividade de sala, nós iremos corrigir essas duas questões, tá bom? Então, primeiro, gente, sempre assim, sempre regra. Sempre nós começamos a aula com a correção da atividade de casa do dia anterior. Então, vem para cá, ó. Correção da página 200, questões 5 e 6. Deixa eu desenhar essa figura aqui. Na questão de número 5, nós temos esse triângulo aqui. Aí temos um triângulo assim, outro triângulo assim. Aqui nós temos o ângulo alfa. Aqui nós temos o ângulo beta. Aí aqui é E, D, C, B e A. E olha o que a questão diz. Que AB é congruente com CD e que no triângulo, o triângulo BCE é isósceles e que o ângulo A é congruente com o ângulo D e o ângulo alfa é congruente com o ângulo... Só copiando aqui, olha, isso daqui, gente, são dados da questão, tá bom? Ó, AB congruente com CD. Então, vamos colocar esse aqui, ó, AD congruente com CD. Ele quer que demonstre isso aqui. Ele quer que nós demonstremos isso aqui, tá bom? Ó, que AB é congruente com CD. Então vamos começar aqui, ó. Aí essa informação aqui, ele diz que o triângulo BCE é isósceles. O que é um triângulo isósceles? É um triângulo que tem dois lados com a mesma medida. Dois lados com a mesma medida e os ângulos da base também são iguais. Então, aqui, gente, ó, por essa informação aqui, nós podemos concluir isso aqui, né? Ó, esses dois lados são iguais. Nós podemos concluir que o lado BC é congruente com o lado BC. É o lado BE. Aqui, ó, o lado BE é congruente com o lado CE. Pronto. São congruentes. Agora,
O que é que nós queremos? Nós queremos que provar que esse lado, AB, é igual ao CD. Esse lado, igual a esse. Ele diz também, turma, ó, olha aqui que bacana. Nós temos AD, o ângulo A, congruente com o ângulo D, o ângulo A, congruente com o ângulo D, e o ângulo beta, congruente com o ângulo alfa. Isso aqui são informações que a questão nos oferece. Então, galera, se esse triângulo aqui, ó, se esse triângulo é isósceles, esse ângulo vermelhinho vai ser igual a esse aqui. Logo, esse ângulozinho aqui será igual a esse ângulozinho aqui. Então, o que é que nós temos aqui, gente? Ó, vamos observar aí. Já fizemos isso. Então, pelo caso, nós podemos concluir, pelo caso, lado, ângulo oposto. Pelo caso, lado, ângulo oposto. Olha aqui. Pelo caso, lado, ângulo oposto. Lado, ângulo oposto. Esses dois triângulos, eles são congruentes. Eles são semelhantes, na verdade. Nós temos, então, que ABE, o triângulo ABE, ele é semelhante com o triângulo CDE. Pronto. Se eles são semelhantes, o que é que nós podemos concluir? Que AB é congruente com CD. Tá bom? Como nós queríamos demonstrar. Pelo caso, lado, ângulo oposto. Tudo bem, turma? Questãozinha só para que nós nos lembrássemos do assunto de semelhança de triângulos. Questão de número 6. Enquanto vocês vão interagindo aí no chat, vou desenhar aqui a questão, a imagem da questão 6. Imagem da questão de número 6. Aí eu tenho aqui A, B, C, D. A questão diz que iguais, ó. E aqui é um ângulo reto. Ele quer saber a medida do ângulo A, C, D. Ó, gente. Turma, olha pra cá. Ele quer saber a medida do ângulo A, C, D. A, C, D. Ele quer saber essa medida toda aqui, tá bom? Ó, tá certo, gente? Ele quer saber essa medida toda aqui, viu? Tudo ok aí, Sheila? Podemos seguir? Alguma dúvida? Não, né? Então, seguindo. Estão chegando? Bora. Acordar, ó. Gente, observem aqui. Olha aqui. Bora para o triângulo ABC. No triângulo ABC, nós temos que ele é equilátero. Nós temos que o triângulo ABC é equilátero. E quais as características de um triângulo equilátero? Coloca aí no chat para eu só ver o quanto vocês estão com triângulos. Quais as características de um triângulo equilátero? Quais? Coloquem aí, por favor. Quais as características de um triângulo equilátero? No triângulo ABC, ele é equilátero. E quais são as características de um triângulo equilátero? Me respondam aí. Isso, uma característica, são duas. Todos os lados são congruentes. Rapaz, vocês são demais. Então, ó, 60. Esse,
Eu vou até colocar de azul aqui, ó. Esse azulzinho aqui que é 60, viu? Não vermelho. 60, 60 e 60. Ok. Então, já descobrimos essa partezinha. Falta nós descobrirmos essa aqui, ó. Falta nós descobrirmos quanto é que mede essa aqui para nós determinarmos o valor do ângulo vermelho. Agora vamos para o triângulo BCD. Temos que ele é isósceles. Quais as características de um triângulo isósceles? Eu vou até ficar aqui no meio para ninguém ver. Quais as características de um triângulo isósceles? O triângulo BCD, ele é isósceles. Dúvidas, dúvidas? Diga aí. As quatro retas têm a mesma medida? Sim, fazendo uma modificação pequena na tua pergunta. Os quatro segmentos, tá bom? Os quatro segmentos têm a mesma medida. Isso os tracinhos indicam. Mas isso que você perguntou é verdade. Vamos lá. BCD é isósceles. Quais as características de um triângulo isósceles? São duas também. Eu citei anteriormente aqui, mas eu quero ver se vocês estavam acordados. Eu quero ver se vocês estão acordados. Ó, ele é isósceles. Por quê? Ó, esses dois lados são iguais. Quais as características de um triângulo isósceles? Os dois lados são congruentes. Dois lados congruentes. Isso, tem pelo menos dois lados iguais, exatamente. E se tem dois lados iguais, os dois ângulos da base também são iguais. Então, ó, olha aqui, gente. No triângulo AB, no triângulo BCD, aqui é 90 graus. Então, aqui eu vou chamar de X e aqui também vai ser X. Portanto, 2X mais 90 é igual a 180. Então, 2x igual a 180 menos 90, que é 90 graus. X é 90 dividido por 2, que é 45. O valor do x é 45. Então, esse ângulozinho aqui, ó, vou apagar aqui o x aqui e vamos colocar o valor que nós determinamos para ele. Ele é 45 graus. Pronto, aqui, 45 graus. Pronto, se eu quero esse ângulo vermelho aqui, que é o ACD, ó, 45 mais 60, 105 graus. Pega nessa parte aqui, tia Sheila, pega. Dá para ver direitinho aqui? Dá para ver aí na tela? Dá não, né? Pronto. Isso, então vou colocar aqui, pega, não pega? Ó. Então, ó, o ângulo ACD será 45 graus, não é, gente? Ó, mais 60 graus, que é igual a 105 graus, certo? Somente pelos dois conceitos, o conceito de triângulo equilátero e triângulo isósceles, nós conseguimos resolver essa questão. Beleza, beleza. Tudo bem, turma? Dá um ok aí. Dá um ok enquanto eu vou apagando aqui a questão de número 5. Para nós... Opa! Como é que você chegou aos 45? Pronto, vou reexplicar novamente. Eu queria essa pergunta mesmo. Olha aqui, turma. Ó. Observem aqui, no triângulo BCD, tá vendo? Ó, no triângulo BCD, tá certo? Ó, BCD. Eu vou apagar aqui esse 45 e vou apagar esse x. Ó, no triângulo BCD, nós temos que ele é isósceles. Por quê? Porque a questão diz que esses dois lados aqui são iguais, têm a mesma medida, na verdade, são congruentes. Então, se ele é isósceles, vocês disseram aí para mim que todo triângulo isósceles tem dois lados com a mesma medida. Se ele tem dois lados com a mesma medida, eles têm também dois ângulos da base iguais. Então, se esse aqui são os dois lados com a mesma medida, isso aqui é a minha base, o que nós chamamos de base. Então, o que é que nós podemos fazer aqui, turma?
vou nomear esse ângulozinho aqui de X e esse aqui também de X, porque eles devem ter a mesma medida. Então, olha para cá, ó. No triângulo BCD, tá bom? BCD. Então, vai ficar 2X mais 90 igual a 180. Agora é um problemazinho de equação do primeiro grau. 2x, 180, passa esse 90 para lá. 180 menos 90, 90. Então, 2x é igual a 90. Se 2x é 90, 1x será 90 dividido por 2, que dá 45. Então, esse valorzinho aqui, ó, do x, aqui e aqui, eles medem 45 graus. Então, aqui é 45 e 45. Por isso que nós determinamos, encontramos ele igual a 45, tá bom? Certo? Dá um okzinho aí no chat, dá um okzinho aí no chat. Pronto, gente. Agora nós vamos para a questão de número 4. Aliás, 3 e 4, que não deu tempo eu corrigir ontem. 3 e 4. Coloca aí um ok se vocês conseguiram compreender a questão 6. Enquanto eu desenho aqui... É a mesma página, 200, tá bom? Essas duas questões foram da atividade de casa de ontem. De sala, aliás. A, B, C. Aí aqui... Ele diz que AM é bissetriz, aqui é 42 graus, ele quer o ângulo CMA, ele quer a medida desse ângulozinho aqui. Pronto, gente, ó. Vem agora para a questão 3. Isso estava na 6, agora volta para 3. Gente, é porque primeiro eu estava corrigindo a atividade de casa de ontem. Agora eu estou corrigindo duas questões que ficaram de sala também. Que são as questões... A terceira você já corrigiu, segundo Foi, já corrigiu. Vou só pincelar novamente aqui. Ó, só relembrar vocês, turma. Ó. Aqui ele disse que é bissetriz, então aqui... Ele disse que a AM é bissetriz, então aqui é 45 graus. Eu vou determinar esse ângulozinho aqui. Então será, ó, no triângulo AMB, nós temos 45 mais 42 mais, que eu vou chamar de X, igual a 180. X será 180 menos 87, que dá igual a 93. 93 graus. Ok. Pronto. Agora vamos à questão de número 4. Conhecido como 4. Diz assim, ó. Mostre que todo ponto pertencente à mediatriz de um segmento é equidistante dos extremos desse segmento. Aí ele tem essa figura aqui, ó. Nós temos esse triângulo, que é o triângulo BD. Aí aqui a mediatriz P e aqui o ponto. Pronto, aí nós temos a mediatriz. Lembrando a vocês só o que é mediatriz. Gente, primeiro, mediatriz. Mediatriz, tá bom? Porque o conceito de mediatriz e média são parecidos. Só que mediatriz é a reta, tá vendo a reta PA? Que passa pelo ponto médio. Isso é mediatriz. Então, se ela passa pelo ponto médio, ela vai dividir o segmento em duas partes com a mesma medida. Logo, equidistantes. Equidistantes, até eu falei ontem pela pergunta de vocês. Com a mesma medida. Então, bora demonstrar isso aqui, ó. Então, nós temos aqui, ó. Observa. Nós temos que... Observa aqui o triângulo, ó. O triângulo A,
B, P. Ele é semelhante, com o triângulo, A, D, P. Como assim? Observa aqui, gente, nós podemos simplesmente, ó, pelo caso, ó, se isso aqui é mediatriz, forma um ângulo reto aqui, então, pelo caso, lado, ângulo, lado. Pelo caso A, lado, ângulo, lado, esses dois triângulos aqui, eles são semelhantes. Se esses dois triângulos eles são semelhantes, nós podemos afirmar que esse lado BD, aliás, o lado BA, ele tem a mesma medida, ele é congruente, tem a mesma medida que o lado AD. Tá bom? Nós podemos exatamente mostrar isso. Ó, essa medida aqui tem a mesma dessa, logo eles são equidistante, mesma distância, tá bom? Novamente, é uma prova bem rápida, somente pelo caso lado, ângulo, lado. Lembrando disso aqui, porque ó, esse ladozinho aqui, ele pertence aos dois. Se ele pertence aos dois, ele tem a mesma medida nos dois triângulos. Show de bola, turma! Show! Tia Sheila, tem alguém acordado aí com a gente? Tem? Quero saber quem está acordado. Eu quero, primeiro, vou começar da PI. Tem alguém acordado da PI? Da PA, tem. Mas quem? Do Fátima, Seis Bocas, do Irmã Maria, tem alguém acordado? Santos Dumont, tem alguém acordado também? Eu quero saber, gente, ó. Vai mandando aí, ó. Tô acordado aqui, te acompanhando a aula de geometria. Seis Bocas, Barbosa, e as demais sedes aí que eu não tenho muito hábito das outras sedes, mas eu disse, ó, é a dívida aqui que eu vou ter com vocês. Vou fazer uma turnê em todas as sedes para conhecer pelo menos uma turma. Vou falar, ó, tia Sheila, quando terminar isso aqui, tia Sheila, a senhora deixa eu dar uma aulazinha lá só para conhecer a turma? Então bora aqui. Vem. Gente, vamos para o próximo capítulo. Vou apagar o quadro agora. Bora para cá. Apagar o quadro aqui, começando da questão 6. Então, só para esse momento foi só mesmo para quebrar aqui do capítulo que nós estávamos estudando, porque nós vamos começar um novo capítulo. Capítulo de número 8. Capítulo 8. Nós vamos começar o capítulo 8, quadriláteros. Ó, deixa eu colocar aqui no quadro. Nós vamos começar o capítulo 8, quadriláteros. Quadriláteros. E nós vamos começar esse capítulo. Deixa eu ver o meu passadorzinho aqui. Está aqui, né? Com. Tá ok aqui, tá? É o botão de baixo? Ah. Opa, peraí. Pronto. É hora de observar e refletir. Tem no livro de vocês. Que diz o seguinte, ó. Vocês podem ver na tela aí, ó. Tá na tela de vocês. Em Fortaleza, acontece o festival. Ei, parei aqui. Eu tô em qual capítulo mesmo, hein? Coloca aí. Tio, só tá em qual página? Bora ver a página que nós estamos agora. Abra o livro de vocês. Eu estou na página 201, viu? Vai. Página 201. Estou na página 201. Capítulo de número 8. Começando o capítulo de número 8, quadriláteros. Diz o seguinte. Em Fortaleza, acontece o festival concreto, que é o Festival Internacional da Arte Urbana, que valoriza a arte urbana utilizando muros, postes, calçadas, semáforos, laterais de prédios, lixeiras, ou seja, tudo que dê suporte para instalações de arte pública, propagando artistas e técnicas por toda a capital cearense. Observe o painel, a produção do grafiteiro Cabeça, artista baiano
na edição de 2016 deste festival. E respondo às questões. Você já viu muros e prédios com grafites em sua cidade? Grafites, tá bom? Aqui a pergunta é bem clara. Grafites. Conhece algum grafiteiro? Grafite é arte urbana. Essa resposta aqui é pessoal. Então, se vocês quiserem colocar aí, se já viram algum grafite, e se conhece a rua, coloque aí, grafite, tá certo? Na produção desse painel, o artista utilizou um andaime articulado e motorizado. Qual polígono lembra esse sistema articulado? Você acha possível utilizar esse sistema articulado baseado em triângulos? Ele pergunta aí, gente, no cantinho, aqui a imagem não tem, não coloquei a imagem, mas no livro de vocês tem aí, no canto, bem no canto esquerdo, tem o grafiteiro no sistema de andaime articulado. Aí ele pergunta para nós, que polígono lembra esse sistema articulado? Se você está com o seu livro aberto, vocês irão ver que eles lembram quadriláteros, certo? Aí outra pergunta que ele faz, você acha possível utilizar um sistema articulado baseado em triângulos? Não. A resposta é não. Por quê? Pois os triângulos que vocês viram lá no início com o tio Helder, eles são figuras rígidas. Ou seja, a angulação deles, se você muda a angulação, você muda o tamanho da medida dos lados. Então, por isso que nós não podemos utilizar um sistema articulado de andaime como proposto aqui, como ele nos pergunta. Mas quadriláteros, isso é possível. E nós iremos ver as regras dos quadriláteros. Tá certo, turma? Então, olha aqui, ó. Acompanhe agora aqui. Quadriláteros na tela de vocês. Eu vou ficar aqui com o livro também aberto, que eu coloquei o PowerPoint, mas eu estou sem óculos e eu não enxergo, mesmo que nada. Tenho que estar aqui com a visão perto aqui. Então, primeiro, o que é um quadrilátero, gente? Primeiro, o que é um quadrilátero? Coloca aí para mim, no chat. O que é um quadrilátero? Respondam aí. O que é um quadrilátero? Essa é a pergunta que eu faço a vocês. O que é um quadrilátero? Ah, tio, é fácil isso aí. Vai, mas responde aí, eu quero ver. Vai. Um polígono de quatro lados. Pronto. O que nós temos que identificar é exatamente isso. A minha pergunta foi o que é um quadrilátero. Um quadrilátero, como bem responderam, é um polígono com quatro lados. E nós iremos ver que esses polígonos, eles têm diversas classificações. Dependendo do tipo de quadrilátero, ele tem uma classificação diferente. Tá certo, gente? Então, todo e qualquer polígono com quatro lados, ele é chamado de quadriláteros. E aí, se ele tem quatro lados iguais, se ele tem quatro ângulos iguais, se ele tem dois lados iguais, aí são outras questões. Mas se ele possui quatro lados, ele é um quadrilátero. E nós também vemos aqui, gente, ó, os elementos, na tela de vocês está aí, os elementos de um quadrilátero. Primeiro, o vértice, né? Nesse polígono que nós temos A, B, C, D, os vértices são os vértices A, os vértices B, C e D. Os lados são AB, BC, CD e DA. São quatro lados. Cuidado, turma. Cuidado para vocês não confundirem, ó. O lado AD e o lado DA são iguais. Então, ou eu coloco o lado AD ou eu coloco o lado DA, um dos dois. Eu não posso colocar os dois, viu? Cuidado com relação a isso. Então, os lados são AB, BC, CD e DA. As diagonais, todo quadrilátero tem duas diagonais. E lembrando que, gente, aqui, ó, o que é uma diagonal? Ele vai falar bem aqui, ó. A diagonal
é um segmento que parte de um vértice, tá aqui, por exemplo, ó, o B, e vai até o vértice oposto, o D. Então, eu tenho a diagonal BD. Qual é a outra diagonal que nós temos aqui? Eu tenho a diagonal, um vértice partindo do A até o C. Então, eu tenho a diagonal AC. Então, quais são as duas diagonais que nós temos nesse quadrilátero? Nós temos as diagonais AC e as diagonais BD. Ok, turma? Tudo bem? Nós estamos estudando quadriláteros. Neste momento, estamos falando de elementos de um quadrilátero. Já vimos os vértices, os lados, estamos falando das diagonais. E agora, nós vamos falar também dos ângulos. Se ele tem quatro lados, nós vamos ver que ele tem quatro ângulos internos também. Quais são eles? O ângulo Azão, o Bzão, o C grande e o Dzão também, certo? São esses quatro lados. Aí ele bota aqui, ó, em um quadrilátero, dois lados. Observem aí, ó. Em um quadrilátero, dois lados ou dois ângulos não consecutivos são chamados opostos. Observem aqui, turma, ó, na imagem que vocês têm na tela. Eu tenho o ângulo B, tá vendo o ângulo B? Qual é o ângulo oposto ao ângulo B? Me respondam aí. Eu tenho o ângulo B. Qual é o ângulo oposto ao ângulo B? Qual o ângulo oposto ao ângulo B? O que é um ângulo oposto? É um ângulo não consecutivo a ele. O que é um ângulo não consecutivo? É aquele que não está ao lado dele, tá bom? Então, me respondam aí, ó. Qual é o ângulo oposto ao ângulo B? B, B de bola. Me respondam, qual é o ângulo oposto? É o D. É o ângulo D. Muito bem. E agora, gente, ó, vou melhorar a pergunta aqui. Qual é o lado oposto ao lado AD? Eu tenho o lado AD. Qual é o lado oposto a ele? Nessa figura que vocês têm aí, eu tenho o lado AD e quero saber qual é o lado oposto a esse lado. Que é importante que vocês saibam identificar esses elementos básicos, tá bom? O que é um lado oposto, o que é um ângulo oposto. BC. BC, gente, tem certeza? Exatamente, gente, BC. Só para ver se vocês estavam seguros na resposta. Então, ó, vamos aqui. Continuando. Então, o lado oposto ao lado AD é o lado BC. Assim como o oposto ao lado AB é o lado CD. Tá bom? Então, feito isso, bora aqui agora. Convexidade. Os quadriláteros, eles são, na verdade, os polígonos, tá bom? Eles são classificados em côncavos ou convexos. Côncavos ou convexos. Convexos ou não convexos. Existem os polígonos convexos, existem os polígonos não convexos. Esses polígonos não convexos são chamados de côncavos. Observem aqui, gente, ó. Vocês estão vendo esse quadrilátero aqui, lilás na tela de vocês? Ele é um quadrilátero convexo. Por que ele é um quadrilátero convexo? Podemos observar que ele é um quadrilátero convexo porque se eu traço um segmento de reta em qualquer parte desse polígono, todo esse segmento estará dentro dele. Já nesse outro aqui azulzinho, ó, coloca aqui para o quadro para mim, por favor, que eu quero... Pronto. Então, olha aqui, gente, no quadro agora, ó, olha o que nós temos aqui, ó. Eu vou desenhar. Pronto, tá mais ou menos. Deixa eu apagar aqui. Mais ou menos assim. Pronto. A, B, C, D. Vocês vão concordar comigo que ele é um quadrilátero. Por quê? Porque ele tem quatro lados.
Qualquer polígono com quatro lados, ele é um quadrilátero. Pronto. Ó, 1, 2, 3, 4. Ele é um quadrilátero. Tudo bem. Agora, ele é um quadrilátero que nós chamamos de não convexo. Não convexo ou côncavo, mas o nosso livro chama de não convexo. Por que que ele é não convexo? Não. O que é um polígono não convexo? Gente, é isso aqui, ó. Observa, ó. Se eu, um polígono convexo é, se eu traço um segmento dentro desse polígono, todos os pontos em qualquer parte desse polígono estará dentro do polígono. Já no não convexo é o contrário. Ó, se eu traçar esse segmento aqui, eu tenho esse segmento aqui, é F, de vermelho. Se eu traçar esse segmento, uma partezinha dele estará fora. Então, como ele está fora, como uma parte do segmento está fora, nós classificamos esse quadrilátero em não convexo. Ah, tio, mas se eu traçar aqui, ele já estará dentro. Ok, mas eu posso traçar segmentos que passam por fora do polígono. Por isso que nós classificamos ele como não convexo. Tudo bem? Então, voltamos aqui para o slide novamente. Ok. Então, vamos lá aqui, deixa eu observar. Sim, aí ó, nós vamos ver, gente, na nossa próxima imagem aí, que os quadriláteros, eles são classificados em paralelogramos e trapézios. São dois tipos de quadriláteros. Ou os quadriláteros são paralelogramos, ou eles são trapézios. Tá bom? Existem essas duas classificações. Eles são paralelogramos ou trapézios. Os paralelogramos, eles são classificados em retângulos, losangos e quadrados. Nós iremos ver especificamente cada um deles mais à frente. Os trapézios são classificados em trapézios, retângulos ou isósceles ou escalenos. Tá aqui a próxima imagem, fica boa para vocês verem, para que vocês consigam entender melhor nesse diagrama. Ó. Observem aí. Os paralelogramos. Como é que você identifica os paralelogramos? Tem dois pares de lados paralelos. Dois pares de lados paralelos. Os trapézios. Tem apenas um par de lado paralelo. Vou mostrar para vocês aqui, já já. Só que o que vocês precisam inicialmente saber? Os quadriláteros são classificados em trapézios e paralelogramos. Os paralelogramos se dividem em retângulos, losangos e quadrados. Os trapézios, eles podem ser trapézios isósceles, escalenos ou retângulos, tá bom? E agora, gente, ó, como é que você faz para diferenciar um do outro? Quando ele é paralelogramo ou quando ele é trapézio? Bota aqui, vamos aqui pro quadro aqui, ó. Vem pro quadro. Observa aqui no quadro, ó. Ó. Pronto. Os paralelogramos têm dois pares de lados paralelos. A, B, C, D. O que são duas coisas paralelas? São coisas que não se tocam, que não se cruzam, que não têm um ponto em comum. Então, observem aqui, turma. Ó. Olha aqui, olha para cá. O AD é paralelo, ó, esse símbolozinho aqui é de paralelo com BC. Vou botar aqui, pronto. Tá vendo, ó? AD paralelo com BC. E CD também é paralelo com AB. AB. Certo, turma, ó? Então, nos paralelogramos, todos, qualquer paralelogramo, tem dois lados paralelos. Dois lados paralelos. Em todo. Ele pode ser retângulo, ele pode ser losango ou ele pode ser quadrado. Obrigatoriamente,
terá que ter dois lados paralelos. Se tem dois pares de lados paralelos, ele é um paralelogramo. Agora, se a questão tem, eu vou nomear aqui os lados A, B, C e D. Já nesse aqui, ó, observa, ó. Eu tenho que, se nós fizermos esse prolongamento aqui, gente, ó. Se eu fizer esse prolongamento e se eu fizer esse prolongamento, ó. Ó, observa o que acontece com esse lado aqui. Eles têm um ponto em comum. Então, nós não podemos afirmar, mas não podemos dizer que AD e BC são paralelos. E ele, como esse aqui será, ó, AB vai ser paralelo com DC. Pronto. Nos trapézios tem apenas um par de lado de lados paralelos. Essa é a diferença. No paralelogramo nós temos dois pares, nos trapézios nós temos apenas um par paralelo. Essa é a diferença. Vocês colocarem o olho, se ele for, se ele tiver dois pares paralelos, paralelogramo. Aí nós iremos ver as características de cada um deles. Não é o propósito para essa aula. O propósito para essa aula, coloca novamente na tela aqui, por favor. Ó, como vocês estão vendo no slide aí, gente, ó, o propósito para essa aula é diferenciarmos trapézios de paralelogramos, as classificações deles, dos quadriláteros. Os quadriláteros se dividem em dois: trapézios, paralelogramos. Aí eu quero coloca novamente no quadro aqui para mim. Colocou no quadro, pronto. Diga para mim agora qual as classificações dos paralelogramos. Qual as classificações dos paralelogramos? Vai. Qual as classificações dos paralelogramos? São três. São três. Retângulos, quadrados e trapézios. Opa! Ó, o último aí. Quase, acertou dois. Retângulos, isso mesmo, exatamente. Muito bem, gente, ó. Por quê, ó? Os quadriláteros, eles se dividem em dois. Como mostra... Daiane, coloca novamente o slide, por favor. Eu tô só dando trabalho hoje de manhã, Daiane, aqui, gente, ó. Bora pra... gente, ó, os quadriláteros, eles se dividem em duas partes: paralelogramos e trapézios. Pronto. Nos paralelogramos, eles se dividem em três, que vocês acabaram de falar: retângulos, losangos e quadrados. Os trapézios também se dividem em três, só que eles são chamados de trapézios isósceles, trapézios escalenos e trapézios retângulos. Nós iremos ver as características de cada um deles mais à frente. O propósito para essa aula é para que você saiba, para que vocês saibam identificar quando ele é paralelogramo, quando ele é trapézio. Beleza, gente? Certo? Na próxima aula, nós voltaremos com esse assunto para corrigirmos, aliás, para trabalharmos a soma dos ângulos internos de um quadrilátero, tá bom? Próxima aula, soma dos ângulos internos de um quadrilátero. Opa, tem tempo, tranquilo. Pode? Tem tempo, tem. Não, estou mandando salvo, só na última aula, não falta. Só na última aula, falta só 30 segundos e 30 segundos aqui, ó. Gente, ó. Tchau a todos vocês, um abraço a todos de todas as sedes. Na próxima aula a tia Sheila vai fazer aqueles papeizinhos para a gente citar os nomes, se possível. Vamos lá. Tchau a todos vocês, gente. Um abraço e até mais.